E aí, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô trazendo aqui o vídeo do microfone de lapela Husky Technologies 900 da Kabum. Ele é vendido e comercializado pela Kabum, né? A gente sabe que a marca Husky é da Kabum. Então hoje eu tô trazendo aqui um vídeo desse microfone de lapela, que custa aí seus R$80 e é muito bem visto pela galera. Bom, o áudio que vocês estão ouvindo agora tá sendo gravado diretamente por esse microfone de lapela. Eu sinceramente gostei do áudio. A configuração que tá sendo usada aqui, a captação em 100%, com nenhum aumento de decibel. Essa lapela, ela apresenta um pequeno chiado no fundo, mas eu acredito que isso seja pela sua conexão CP2. A gente sabe que conexão P2 acaba passando um pouco de chiado mesmo, e isso se resolveria facilmente com uma placa de som USB, por exemplo. No momento eu não tenho nenhum aqui para testar para vocês, mas esse ruído é bem de leve, né? Um ruído bem suave, e eu acho que facilmente vai ser resolvido em um tratamento de áudio. Tanto que eu vou deixar uma parte com tratamento de áudio e outra parte sem tratamento de áudio. Bom, vamos falar do unboxing. Eu gostei bastante. A caixa que vem dela é essa daqui, é uma caixa durinha, é bem legal, lembra aqueles produtos Apple, e é muito completa. Ela vem com um microfone de lapela, um cabo extensor e um conector P2. Ela vem num padrão de furação P3, que assim ela pode ser usada tanto em celular quanto computador, e conta com um adaptador para P2 para poder ser usada no computador normal. Além disso, ela vem com essas espuminhas aqui em cores diferentes. A gente sabe que lapela muitas vezes é usada em vídeos em que a gente mostra o rosto, e isso aqui é bem legal para combinar com sua roupa, por exemplo, ou mesmo caso você tenha perdido. Além disso, vem com uma presilha. A presilha é de ferro e é muito dura. Eu gostei da qualidade, parece ser muito boa. Além de tudo isso, vem uma bolsinha em corino para você organizar tudo isso aqui dentro e não perder nada, que eu achei uma sacada muito boa da Husky. Vamos lembrar que a gente está falando de uma lapela de R$80, gente. Pela qualidade de som e pelos itens que vem, eu acho ela uma lapela muito boa. Por esse preço, a gente não encontra nenhum microfone, nem nada do tipo, então é uma ótima opção para você que está começando um canal, para você que está pensando em gravar alguma coisa, que está precisando, ou até para atender cliente. É realmente um áudio muito bom, muito limpo, para R$80. A gente tem microfones baratos hoje em dia, como o próprio Fifine Ampligame, que eu já trouxe review aqui no canal, mas eles custam de R$200 para cima, e essa lapela custa apenas R$80 e é vendida no mercado brasileiro. Você não precisa ficar esperando chegar, além de ter garantia nacional. Muito legal, muito bom. Eu gostei bastante desse áudio que a gente está tendo aqui. Vou deixar aí uma diferença para vocês de gravação dessa lapela para o Fifine, para o áudio do celular, para vocês terem uma noção da diferença de som dessa lapela. Ela tá aqui no meu pescoço, na gola da camisa, onde normalmente é colocado. O áudio que você tá ouvindo agora tá sendo gravado pela lapela Husky Technologies 900, e essa é a qualidade de áudio que você vai encontrar nesse microfone. Esse é o microfone Fifine A6V, e essa é a qualidade de som que você vai encontrar nesse microfone. Essa é a gravação do som da câmera, que tá um pouco à minha direita, e vocês podem ver o ruído que ela vai fazer. Eu vou deixar ressaltado aqui que de fábrica ela veio com um ganho, quando eu coloquei no Windows, e eu removi isso, porque esse ganho estava deixando ela muito alta, muito estourada e com bastante chiado. Então eu removi o ganho de decibéis, deixei ela padrão, captação em 100% sem nenhum decibéis adicional, o que deixou um áudio muito limpo, muito flat, que eu gostei bastante. O que, diga-se de passagem, eu acredito que seja muito bom de trabalhar, porque não é um áudio alto, não é um áudio estourado. Como é uma lapela, isso é importante, porque a gente não tem como controlar o áudio que vai sair aqui. A gente só tem mesmo distanciamento que a gente pode colocar. Então eu achei um áudio muito bom para essa lapela. Sinceramente, o valor é muito baixo e a qualidade que é passada é muito legal. Aqui na caixa a gente tem algumas informações dizendo que ela é condensador, tem um cabo de 2 metros, vem com clipe, multicompatibilidade, que é aquilo que eu falei, de pegar no celular, no computador, tem os adaptadores e vem com os filtros de espuma, né? Isso aqui é uma lapela condensadora para omnidirecional, ou seja, ela capta mais o lado de cima. Além disso, a gente só tem aqui os conteúdos da embalagem que eu já falei para vocês. Bom, pessoal, qual que é a minha conclusão final? Eu achei essa lapela muito boa, sinceramente, eu tô sendo bem sincero aqui, eu gostei muito dela. Se eu trocaria ela por um microfone condensador, eu acho que não, porque o microfone condensador, querendo ou não, tem uma qualidade maior, porém ele tem um sério problema. A lapela te dá muita liberdade de movimento. Por exemplo, eu tô gravando aqui agora, não tem nada ao meu redor. O microfone condensador, eu tenho que puxar ele e deixar ele perto da minha boca. Isso dá uma limitação pra gente, né? Quando a gente tá gravando, a gente tem que alterar a posição da câmera, pensar onde é que vai ficar, deixar o microfone em um local bom pra captação, e isso a gente não se preocupa com a lapela. A qualidade de áudio dela é boa. Eu acho que existem outras lapelas que também são boas, tem uma da Boya, que o pessoal fala muito bem. A diferença de preço delas é de R$20,
A da Boya geralmente é vendida a R$100 e a da Husky é vendida a R$80. Os links vão estar aí na descrição se vocês quiserem dar uma olhada. Se você quer comprar essa lapela para usar, se você gostou do áudio, eu recomendo que você compre uma placa de som USB, que vai ter links aí na descrição. Tem placas de sons muito baratas, de 20, 30 reais, que você só troca a conexão P2 para uma conexão USB e resolve o problema do chiado. Lembrando que esse áudio que vocês devem estar ouvindo agora está com um pouco de tratamento, justamente para remover esse chiado, para o vídeo não ficar um pouco enjoativo com o chiado de fundo. Então, no mais é isso. Eu gostei bastante. Eu acho que o kit que vem dela, de todos esses itens a mais, esses acessórios, torna ele muito acessível, muito legal. Vale o preço que é pago. Sinceramente, eu gostei. Eu gostei da construção. Gostei do feeling em geral. Eu achei muito bom, realmente. Mas é isso. Eu espero ter ajudado você com esse vídeo. Qualquer dúvida, pode deixar aí nos comentários. Eu peço que você se inscreva e deixe seu like. Falou!